Servidores da Câmara Municipal de Campinas participaram nesta segunda-feira do programa Câmara Integrada, comemoração em homenagem aos aniversariantes do mês de setembro. O presidente da Câmara, Luiz Rossini, acolheu os convidados e agradeceu a presença de todos e comentou sobre a repercussão positiva da celebração. A cada edição do Câmara Integrada, a gente percebe uma participação mais entusiasmada dos servidores, né? Porque quando eles voltam para os seus ambientes de trabalho, eles voltam comentando, eles voltam alegres, felizes. Isso ajuda a criar um clima organizacional bom, né, saudável. E eu tenho encontrado com servidores pelos corredores, falam: presidente, que legal, essa ideia não é minha, já existia, a gente retomou com esse novo formato, né? Então é uma forma de primeiro homenagear os aniversariantes, reconhecer aquele que dá o seu esforço, né, a sua contribuição para os trabalhos da Câmara e fazer da Câmara um local bom que eles gostem de trabalhar. Hugo, que fez aniversário neste mês, participou das atividades programadas para o dia e destacou a importância dessa motivação da celebração da vida daqueles que conduzem a Casa Legislativa. Ah, é um programa muito interessante que a Câmara vem desenvolvendo, porque é um dia especial para todos que tem a sua data comemorativa, né, no mês, tudo. E a Câmara vai faz uma reunião, uma integração entre os servidores. E você se sente mais calor de trabalhar, aconchegante aqui, todo mundo. E meio que mostra que a Câmara não é só o trabalho, existe uma integração, existe um carinho por todos que trabalham aqui. Ainda a gente tem aqui uma integração, conversa entre os servidores, eu gosto muito dessa daqui. Rossini parabenizou os aniversariantes pela data festiva e pela dedicação profissional. E também defendeu dentro do programa os momentos de apresentações artísticas dos servidores, que para ele desempenham um papel fundamental na integração dos setores. Desde a primeira edição, a gente tentou fazer um convite, né, para que um servidor que tem algum talento, como aqui, ó, são terceirizados, né, o Luiz, a Débora, os dois irmãos. Olha que coisa maravilhosa, dando um show. Eu acho que todo servidor ele tem algum dom, algum talento, inclusive artístico. E a gente está fazendo esse convite para que nos aniversariantes, aqueles que cantarem, recitarem, escreverem, que eles venham e mostrem isso. É legal que as pessoas conheçam esse lado, às vezes, oculto, que no dia a dia não é revelado, né? Mas se a gente puder estimular essa prática, revelar talento, né, permitir que as pessoas se conheçam por aquilo que fazem fora daqui, isso é maravilhoso. Foi uma experiência muito gratificante, a gente gostou bastante. Nós gostamos muito de, né, meu irmão toca e eu canto, então para nós foi bem legal assim, essa parceria. É assim que se ama, assim eu te quero tanto, eu te quero bem, assim que se faz, é assim que se ama.